Muito se falou dessa contratação, tá aí em campo aquecendo, daqui a pouquinho a bola rola e ele de camisa nova. Ao vivo, começamos mais uma transmissão, tabelando contigo, ligado na EA Sports, esperamos um grande jogo. Eu, Guga Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. A pré-temporada foi boa para os times. Hoje eles disputam a final. É Manchester City e o Barcelona. A campanha dos dois times foi muito boa, Villani. Mas é claro que só um pode ser campeão. E um troféu já na pré-temporada é sempre bom para dar moral para a equipe. E para dar aquele impulso positivo para a temporada que vai começar. Ferran Torres. Tenta proteger, usa o corpo. Bola cruzada, tem gente. Salah. Mbappé já bateu a marcação. Defendeu o goleiro a queima-roupa, o que é isso? A finalização foi de muito perto, Villani. Defesa de puro reflexo. De Jong, Merino, o Barcelona parte para cima, De Jong, eles ficam com a bola, Antoine Griezmann, gol! Eu confirmo, placar 1 a 0. Na trave. Pega e não larga. Depois do sufoco, Caio. Pode ir lá agradecer a trave, Villani. Ele deu muita sorte da bola ainda sobrar para ele. Cruzamento do Ansu Fati. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento, segue o perigo. Vem Mbappé, do ataque. Bola da defesa, o ataque fica pelo caminho. A bola saiu, teve desvio, é arremesso. Merino. Merino. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. Gol! Para ampliar a vantagem. São dois gols no placar maravilha, Caioba. E para acabar com qualquer chance de reação do adversário, Guga. Bola boa, boa, bola. Manda a bola para trás. Manda a bola para longe do gol. Que enfiada de bola no ataque. Defendeu, olha a sobra. O goleiro pega desta vez e não larga. Depois de uma ótima defesa, defesa monumental no primeiro lance. Incrível, Villani. Ele conseguiu evitar um gol que parecia certo. Neymar. Gol! Para meter fogo no jogo, placar aberto ainda. De olho no placar, 2 a 1. O Manchester City vai para ataque. O ataque era bom, eles perdem a posse. Ansu Fati. Com vantagem no placar. Recebeu a bola enfiada. Tem condição. Perdeu. Tava no mano a mano.
Que chance, Caio! Bateu de chapa, mas acabou tirando demais e a bola acabou saindo. Que bola enfiada! Defendeu o goleiro! Parecia inalcançável, ele foi buscar. Afasta mal a bola cruzada, a bola segue viva na área. Atenção, pode sair o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Boa reorganização da defesa. O contra-ataque foi lento, tá morto. Odegaard. Arrepia dali, manda pra longe. Mbappé. Chega bem a marcação, corta o passe do Mbappé. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Tá na cara do gol. Cara a cara, o goleiro pega e mais, sem rebote, que lance perigoso, Caio. A defesa cara a cara para fazer. Espetacular, o goleiro usa toda a envergadura, voou bonito na bola. Pegou mal, o escanteio ficou de graça para a defesa. Linda enfiada de bola. Ótima bola enfiada. Gol! A camisa pesada que entorta o varal, perdendo por dois. Eles foram buscar. 2-2, tudo igual de novo. Merino, De Jong, Ferran Torres. O Manchester City ganha, arremesso. Kimmich. Mbappé. Mbappé recebe. Dá para levantar na área. Mbappé pro gol. Bateu colocado, isolou. A ideia era boa, a execução não foi legal e matou o ataque do time, né? Finalização de chapa, sem nenhuma direção. Merino. O Barça tenta abrir a defesa. Cabeça no lugar, bola no chão, trabalhando de pé em pé. Devolve para ele. Na pressão ele deixa a bola escapar. Mohamed Salah. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Salah bateu. Vai bem e faz a defesa. Vem escanteio, todo mundo na área tentando o gol para desempatar o jogo. Ergue o braço, juiz. Apita. Segundo tempo da final. Copa American Challenge. Tá tudo pronto. Neymar deixa a marcação sem pai nem mãe. De Bruyne. Ele vacilou, perdeu a posse da bola. Mbappé. Que bomba foi essa? Ela passa pra fora. De pertinho, podia colocar ou não, Caioba? Deveria, não precisava de toda essa força dali. Ferran Torres. Para tentar desempatar o jogo na construção, rodando a bola de um lado para o outro. E é para passar à frente. Bela defesa. Segurou firme.
O Liverpool confirmou a contratação, reforço que chega para o elenco dos Reds. Achei uma boa contratação, Villani. Cortou, vem para o meio. Gol! Que virada! Milagre! Recomeça a partida. O Barcelona atrás no placar. Não houve vantagem, assim é falta no lance original. Pisa atrás, retorna. Passe errado, direto na marcação. Vem ganhando o campo, Neymar. Bateu Neymar! Boa chance para tentar ampliar. É escanteio, todo mundo na área. Manda para longe, tira dali. Fora! Passou perto. Quase, quase para ampliar o placar do jogo, Caio. E fez o certo. Sentiu a brecha e arriscou. Faltou um pouquinho de precisão. A bola saiu. Arremesso de graça. Laporte. Dembélé. Boa bola enfiada. Griezmann com ela. Eles penteiam, trabalham de pé em pé. Henderson. Linda enfiada de bola. Mas a defesa vai muito bem na interceptação. Olha a chance do contra-ataque. O contra-ataque avança. Defendeu. Inacreditável que faz o goleiro. Que ponte. Substituição. Vale tudo para reagir na etapa final. Gol! É do Manchester City! Recomeça o jogo, 4-2. Merino. Bola por cima, boa visão. Cruzamento para trás. Chega a marcação, chute bloqueado. Vai descendo, vem o contra-ataque. Desce no contra-ataque. Pra fazer! Chute bloqueado. Vai pra fora, quase entra o gol de contra-ataque, Caio. Conseguiram aproveitar bem a brecha, mas pecaram na finalização. A defesa teve sorte nesse lance, Villani. Merino. Frank De Jong. Memphis tentou o passe e foi interceptado. Espaço na ponta aberto. O City pode aproveitar. É só fazer. Gol! Uma atuação de gala. Virou goleada. Virou chocolate. O time adversário não tá vendo a cor da bola. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Pênalti pro Barça. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Defendeu, ele pega a cobrança, fecha o gol.
Bateu, bola viaja para a área. Protege a bola. Dembélé com ela. Olha que tem gente ainda que não se entregou. 5 a 3 no placar, um espetáculo. Merino. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Depay. Bola boa, boa, bola enviada. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Mandou para trás, vem perigo. Gol! De quem não se entrega. Falta um, tá acabando o jogo, parecia tudo perdido, eles querem empatar. Bola cruzada para a área. Corta bem o cruzamento, arrepia ali. Ter Stegen, tranquilo. De Jong. Contra o placar, contra o relógio, descendo para buscar o empate. Vai empatar, atenção. Milagre, o que é isso? Ele se estica todo. Para salvar o time, tentou afastar o cruzamento, não deu, segue o lance, pegou, boa cabeçada do goleiro, estava no lance. Cristiano Ronaldo, vem ganhando o campo Cristiano Ronaldo. É agora para ampliar. Liquidar o jogo, falta pouco para acabar, a vantagem vai para 2 gols. Não perca a conta, não é tênis, é futebol, tá 6 a 4. A ideia era boa, mas foi direto pro goleiro. E erro na saída, atenção, que bola enfiada. Não deu em nada esse ataque. Gol! Importantíssimo! Diminui a diferença. Falta um para empatar. Falta pouco tempo no relógio. Atenção, pode ser a última chance para empatar o jogo no fim. Boa bola enfiada. Defendeu o goleiro, a queima-roupa para salvar o time. Tem jogo ainda, Caio. Enquanto tiver jogo, tem esperança. Essa defesa... Ah, apita o árbitro. Tem grito de é campeão da pré-temporada. Para começar bem, para começar com o pé direito, Caio. Ganhar é sempre bom, até para dar confiança para o grupo, Vilani. E num torneio desses de pré-temporada... pode também ser a prova de uma boa preparação. Só o resto da temporada vai mostrar. Mas eles já começam com o pé direito, cheios de confiança. E o torcedor já começa o ano animado. Essa é a caminhada do pódio. Daqui a pouquinho a rapaziada vai levantar o troféu da pré-temporada. E a torcida já pode começar a sonhar com essa cena se repetindo ao final da temporada. Esse título indica que o clube está no caminho certo e dá ainda mais confiança para os jogadores. O time já começou mostrando serviço, levou o torneio a sério e comemora essa taça com justiça.
Fotógrafos lado a lado para tirar a foto do time campeão. É só um torneio de pré-temporada, é verdade, não deixa de ser importante. Mas que coroa um time que entendeu a importância da preparação da pré-temporada e que deve vir muito forte esse ano. O Barça tenta abrir a defesa.
Thank you.